sempre sozinho. E quando finaliza, finaliza sempre com espaço, portanto, só pode mesmo estar sozinho. Agora arriscou aqui um bocadinho de cola, consegue sair-se. Dar a equipe. Isto seja sempre, claro, dentro do respeito, acho naturalíssimo que os jogadores não gostem de ser substituídos. Vamos ter a cruzamento de Carlos Freitas, já saiu para a área. Corte de Nicolo. Parte da Miguel Fernandes, portanto, agora a altura de Miguel Fernandes também. Passa Nicolo. Luís Neves, vai sair cartão para o. Gavi a tirar a bola da zona de perigo. Vai jogando o conjunto do Mirandela. Landry de colo. Sai do Moussa. Ainda sai do. Sai do Moussa. Agora a levar longe do mais. Para Sérgio Semedo, mau passo de primeira, recupera. Pelo Benfica B. Recupera a equipa do Mirandela. É Landry, tenta fazer o passo para a esquerda, é para Tiam. Tiam vai entrar. Plenas condições para Hernani. Hernani, recuperação do Mirandela. Segue Landry. De explorar o tapé de meia distância, que é sem dúvida o camisola 41 dos Minhotos. Isto é Landry, vem na condução o camaronês, antigo jogador do Vitória de Cernache, já passou pela equipa de sub-23 da Académica, jogou ainda no Lessa e no Maia Lidador, primeira equipa que representou em Portugal. Está na área, faz o cruzamento, o corte de Landry, tenta Borges. Ainda Eduardo Churro tenta bombear a bola para a área. Corte de Landry. Aí está o camaronês. Bola 43, o Jason sai cruzamento. O corte de Landry. Novamente o Braga. Naturalmente. Está o canto batido para a zona do primeiro posto. Corte de Landry. Luís Mota deixa para Sérgio Conceição, o cruzamento era perigoso, o corte importantíssimo de Landry Nkolo. Tenta também ter bola. Bom passe de Landry. Fernandes, 1,98m, ajuda de que maneira? Adilson faz o passo aqui para Landry. Mais um esforço de Landry e falta claríssima. É fora da grande área. Jogador da equipa do Lusitano de Vila de Moinhos. E mais uma vez recuperação de bola para o meio campo. Mais direto do Lusitano. Corta a defensiva do Recreio de Águeda. Insiste o Lusitano. O capitão Hélder Rodrigues tem de jogar para trás para Nicolo.
ficar num lance de bola parada. Lixam com mais um bom trabalho, manter a posse de bola para o lusitano Nicolo. Está a perder agora a equipa de Rogério Sousa. Está Nicolo, a jogar Rinho, Serjão a resolver, a roubar a bola a Anael. Sufo perde para Nicolo. Joga com o Mauro, passo para a equipa do lusitano de Vila de Moinhos. Nicolo, lateral. Jogo direto do lusitano nestes instantes finais da partida. Nicolo vai abrir para Hélder Rodrigues. O capitão pode fazer. Sidónio. Perder Landry. We'll be right back.